nova. Depois de anos de estudo, eu descobri o segredo da longevidade canina. E esse segredo é... Interrompemos esse programa para passar vários capítulos de um dia de cada vez. Puxa, Julie, sou uma simples mãe tentando fazer o melhor que posso. E diabo, Schneider, há 2 dias que eu pedi para arrumar aquela porcaria de pia. Vou arrumar sua pia, senhora Romana. E quando eu digo arrumar a sua pia, quero dizer fazer sexo com a senhora. E se eu transar com a senhora, eu vou arrumar a sua pia. Quando eu digo pia, quero dizer o seu órgão de reprodução. Quando eu falo órgão reprodutivo, quero dizer a coisa entre as suas pernas. E quando digo a coisa entre as suas pernas, bem, eu acho que ela se explica por si só, né?